just a little longer. Come on. I must go before he loses completely. Aí eu vou fazer a mesma missão, só que com o V agora. E aí depois eu faço a mesma missão com o Nero. Damn it. A little longer. Hold on, just a little longer. Tava na merda até agora. Se não tiver inimigo nenhum, pode. Vai ter um monte de inimigo agora. As tatuagens foram todos embora. Ah, mentira. Encontrou com... Encontrou com quem não podia. Entrar aqui. Acho que deu merda porque a massa não era mais dele. Não, sempre foi dele. Acho que... So, this is where they are. I'm claiming what's mine. Ah, eu acho que pra cada um é um boss, hein? Uma cabeça daquelas, hein? Meu bicho não faz nada. Bora, pesadelo. É muito mais jogo que eu pego qualquer outro, menos esse, né?
O jogo vai ter que me dropar um monte de coisa. Pior que esse boss nem é difícil. Chama o urubu, meu filho. Então, mano, nessa altura do jogo eu tô pegando meus... Ah, vou te contar spoiler não, velho. Burro. Meu Deus, eu não consigo, ele não me dá espaço pra fazer nada. Melhor, vou voltar no checkpoint. Porque não adianta, velho. Eu não vou conseguir fazer nada. Melhor eu voltar e pegar o grifo ou pego o outro. Where am I? É tudo boss que eu já passei. I'm losing my power. Gotta recover somehow. This dimension is... healing my body. Vocês acham melhor pegar o grifo ou pegar o lobo? I'm claiming what's mine. Isso aí é o Dante, né? Não. Isso aqui é o Vi. Olha lá que trovãozinho dá bastante dano. Vou mandar só esse aqui, que é mais de boa. Nossa, ele cancela ela, velho. Ah, não, cancela não. Esse aí não cancelou, não. Muito mais de boa. Acho que é muito mais rápido eu hitar assim, né? Do que ficar carregando.
Ai, cacete. Preciso pular. Não, meu filho, não. Ele tá acertando as bolinhas, velho. Que tristeza. Já foi. Oh. Qual que é o outro boss ali? Ah, pera aí. Contra esse aqui eu vou pegar o... Se esse for aquele primeiro, é muito mais de boa a gente pegar o gigantão lá. Povo, antes de chegar no boys, um adzinho pra não esquecer do ad. The angel that presided on my birth said little creature formed of joy and mirth go love without the help of anything on earth. Vamos pegar esse aqui. Vou pegar o Josézinho, que o Josézinho é mais de boa. Lapada. Pega ele, Zezinho. Pega ele pra mim aí, passarinho. E aí, Brasil, como que foi esse joguinho? Ah, ele tem uma história e tal, mas basicamente você mata os bichos. Qual é a da leitura? Ele enche sua barrinha de... pra chamar o grandão lá.
É pouco, mas ele aumenta, né, a forma de encher. Funciona. Agora, hein? Esse bicho é de boa, que é aquele boss que a gente enfrentou com o Dante. Só que full de destino é bem tranquilo, né? Tá. Vai voltar os dois e eu solto o terceiro lá logo em seguida. Bora, gente, ataca lá na moral. Ele não bate com os caras com a bengala, não. Bate, mas só pra finalizar. Roladaço. Descendo. Lembro que tinha um PS3 que era o 5. Não, aquele nunca foi o Devil May Cry 5. Né? Ele foi um reboot muito mal feito. Estão tretando ali embaixo.
Aquilo nunca devia ter acontecido, né? Não quero fazer essa missão não, né? My journey is coming to an end. Ih, tadinho, tá no finalzinho. Tadinho do V. Acho que agora ele falece. If he reaches the fruit, it will all be over. Even Mundus failed to reign over the human world. Surely now he will not. Malthus, no way can we handle her. We don't have the strength. I know. But we must get through this. Somehow. É, vamos ter que dar um jeito de passar por aí agora. Ah,